Então, pessoal, para a gente ir finalizando essa aula, eu trouxe para vocês essas duas imagens, tá? Das placas interoclusais, né? A famosa placa miorrelaxante que vocês aprenderam hoje, que é um termo que está errado, tá? Mas é um termo muito utilizado, né? Até nós, dentistas, a gente costuma falar miorrelaxante, tá bom? E aí vocês conseguem observar nessas imagens que não tem o formato dos inferiores, é uma placa lisa, tá? Ela é lisa para que seja deslizado o inferior para não ter uma oclusão de fato, tá bom, gente? Lembrando que, como o bruxismo ele é fortemente associado ao estresse, geralmente para os meus pacientes eu costumo passar algumas práticas do que pode ser feito para minimizar isso. Né? A principal delas, uma das primeiras, é por que isso está acontecendo, né? Por que você está tão nervoso? Eu sei que no mundo de hoje, até crianças, eu tinha um paciente que ele é bruxista, ele tem 8 anos de idade, gente. Mas o que acontecia? Depois eu fui fazendo perguntas para a mãe dele e a gente foi vendo. Lembram que eu comentei lá no começo do bruxismo que ele é associado à cafeína, né? Então, esse paciente, eu fui descobrir que ele tomava café o dia todo, uma criança de 8 anos. Então, isso era um fator. Outro fator que é importante também, que é a desprogramação que a gente fala, de certos hábitos que a gente tem. Por exemplo, ele tinha o costume de ficar vendo vídeo no celular antes de dormir. Isso também atrapalha, porque o seu cérebro, ele, antes da gente dormir, a gente precisa ir condicionando ele. Eu sei que na nossa rotina é muito difícil, né? A gente ir condicionando isso, mas para quem tem bruxismo, o ideal é, pelo menos 1 hora antes, não mexer no celular, não mexer no computador com luzes fortes, tá? Porque isso não vai proporcionar para a gente um bom sono, tá? Uma boa noite de sono. Para quem costuma fumar, não fumar pelo menos 1 hora antes de dormir. Café também, nem pensar, né? Geralmente também comer muito próximo antes de dormir também não é muito bom, tá? No caso desse meu paciente, eu fui ensinando a mãe, sabe, para tirar o jogo, tirar o café, tá bom, gente? Isso são práticas e ver o que estava proporcionando tanto estresse para essa criança. No meu caso mesmo, quando eu tenho dias mais tranquilos, né, semanas mais tranquilas, eu não preciso fazer uso da placa, tá? Porque entra numa questão também, como o meu é em vigília, é uma coisa que a gente ensina o paciente também. Em vigília é mais fácil, tem até um aplicativo no celular que, eu preciso lembrar o nome para passar para vocês. Acho que é Desencoste Seus Dentes. Ele vai mandando lembretes diários, porque a gente que tem o bruxismo, em vigília, por exemplo, você tá apertando, você não tá percebendo, você vai perceber a hora que já tá doendo. Comigo mesmo acontece assim, né? E aí é o que acontece. Esse aplicativo ele vai te lembrar que você tem que desencostar o dente, a hora que você olha, realmente estava apertando, né? Então, é importante essa conscientização do paciente. A hora que você está apertando, você desencosta. E aí isso vai te condicionando a não apertar mais. Mas em eventos de estresse, é involuntário. Acaba acontecendo, por isso que o uso da placa é muito importante. Tá bom, gente? Boa sexta-feira para vocês, bom final de semana para vocês. Espero que vocês tenham entendido, né? Porque são curiosidades, né? Bom final de semana e até segunda-feira, tá bom? Tchau, tchau.